Cavalier. Nesta data, desencadeamos a operação Batim Policial pelo Rua Cavalier. Oportunidade que o local já conhecido do meu policial, novamente cercamos o imóvel e observamos que o indivíduo evadiu pelos fundos. Tudo isso não foi identificado. Mas realizamos acompanhamento aí, invadiu pelos fundos, às margens do rio Muriaé, e no local aí onde que ele passou, foi localizado enterrado aí, vasta quantidade de entorpecente, aparentemente cocaína. O material está sendo apreendido, contabilizado, entregue à delegada de plantão para levar as providências.